A Operação Hefesto contou com mais de 80 militares de 12 quartéis de diversas regiões aqui do Mato Grosso do Sul. Neste fim de semana, 14 militares foram acionados para atender uma ocorrência de incêndio em uma propriedade rural chamada de Necolândia. No último domingo, outros bombeiros militares foram acionados para atender uma outra ocorrência em um local chamado Formigueiro aqui no estado. Toda essa ação dos corpos de bombeiros de Mato Grosso do Sul é para combater as chamas e focos de incêndios florestais aqui no estado. De Adriano Bueno para Mato Grosso do Sul Notícias.